paz do grande e eterno Criador a todos vocês aqui do canal O Conhecimento Proibido. É um grande prazer e ansiedade de compartilhar com todos vocês os diversos assuntos transcendentais, com lógica, compreensão e lucidez, na máxima transparência, embora muitos ainda se tenham certas dificuldades para aderir ao entendimento. O que compartilho em meu canal é um processo lento de exercícios racionais de fatos históricos reais. E não uma interpretação própria e pessoal. Também quero pautar que aquilo que tenho abordado em meus vídeos referente a nomes e pronomes modificados pela religião não se trata de uma nova religião, quando esboço que direcionaram as pronúncias a blasfêmias. Se você que está assistindo este vídeo ainda não assistiu os outros temas, como relato a palavra Amém e o seu significado ao nome de um deus pagão por nome de Amon-Ra, a palavra Deus que se atribui ao ídolo da antiga Pérsia, Zeus. Para Senhor, que se refere a Baal. O nome Jesus do latim, Jesus, que significa porco, segundo o Google e o tradutor. E tantos outros assuntos que a qual vejo muitas pessoas não sabendo consumir o conteúdo, se engasgando espiritualmente ao digerir o assunto e me difamando em outros canais do YouTube. Peço a gentileza que se dê pelo menos um pouco de vontade de pesquisar, estudar e compreender que não sou um blasfemo, mas sim vocês, ok? Hoje eu quero trazer a terceira parte do assunto referente aos Nephilims, Anunnakis, a qual influenciaram na intervenção do projeto do homem e do Criador. Os rastros e as marcas que comprovam estes seres na humanidade será mostrado nesse vídeo, ok? Os metamorfos, transmutados de sobrenaturais do metafísico com matérias físicas, mulheres, alteraram a principal assinatura do Criador no homem, o DNA, que contém o nome do Eterno Yod-He, Vav-He. Desde o princípio de Gênesis, há muitos milênios, se há dois tipos de raça sanguínea que possuem um planeta. Os filhos de Adão, geração de Abel, que contém o DNA puro guardado pelo Criador, que se foi das gerações de tribo de onde nasceu o Mashiach. A outra linhagem de espécie sanguínea veio do fruto da serpente com Eva, gerando Caim, sua linhagem sanguínea que se relaciona aos antigos faraós e reis da Pérsia. Também é monitorado até os dias atuais, de onde nascerá o anti-Mashiach. Estes ocultistas, druidas da maçonaria, guardam os 33 segredos desta linhagem. Quero aqui trazer algo muito importante, a qual disse no vídeo anterior, que os antigos Nephilims e Anunnakis estão com seus mesmos projetos de transmutação futura, pois sem perceber diante dos nossos olhos, os filmes e séries exibidos têm transmitido estas mensagens subliminares. A questão é que tudo que era chamado de ficção científica está se tornando realidade. A Matrix, Transformers, Exterminador do Futuro, homens ciborgues, ciclopes, meio humanos, meio robôs, o que eu vou trazer aqui neste vídeo vai abrir um grande leque de visões que te fará enxergar com clareza, ok? O estado atual e a proporção que tudo se tomará na Terra, isso está ligado ao segredo dos senhores do mundo, o falado sistema, a nova ordem mundial, as duas bestas de Apocalipse que representam o poder político e a religião. Isaías 7, verso 14, e também Mateus 1, verso 23, se fala de um nome a qual quer explicar seu significado. Emmanuel. Para você compreender este nome,
a qual se fala e atribui ao Mashiach, Salvador, o que não é verdade. Este nome Emmanuel foi mudado pela Igreja Católica, com sentido de Deus conosco. Primeiramente, Deus veio da palavra grega Zeus. A palavra Emmanuel se define ao raciocínio de três definições. En, que significa dentro. Men, que significa homem. E El, que é o nome de um dos deuses de procedência dos cananeus. Tudo que termina com El nas escrituras, como Gabriel, Miguel, Daniel, Ezequiel, outras pronúncias como El Shaddai, Elion, Elohim, etc., foi introduzido por Roma para o povo blasfemar ao pronunciarem. Um insulto ao Criador. Voltando ao assunto Emmanuel, não é Deus conosco. O significado é Deus em nós. Ou Deus dentro de nós. Pesquisem. Se você ler 2 Coríntios capítulo 4, verso 4, diz: o Deus deste século cegou os entendimentos. Quem é o Deus deste século? O Deus do século que vamos entrar no futuro, não muito distante. Se chama dinheiro, ou seja, criptomoeda mundial. O dinheiro físico será exterminado da face da Terra. Documentos como RG, CPF, cartão SUS, cartão de crédito, passaporte, título de eleitor. Quem não tiver não compra, não vende, não é atendido. Emmanuel, o Deus dentro do homem, o dinheiro dentro do homem. Apocalipse 13. E qual o fundamento dos nefilins nisso? O chip altera o DNA que contém a pureza do nome do Eterno, o Criador Yod-He, Vav-He. DNA é um banco de informações no homem. Dando continuidade, já que o sistema quer que realmente você trate isto como bizarro, satirize e não dê crédito. Propõe tudo como apenas teoria da conspiração. Estamos dentro de um sistema que realmente maléfico sabe jogar o jogo. Os desenhos de Simpson têm acertado acerca dos acontecimentos. Você acha isto normal? Pesquisem sobre as famosas pedras guias de Geórgia e você vai ver que o principal estado da pandemia mundial que toma a Terra foi extremamente projetado em laboratório para reduzir a população. Ou seja, a Agência Global da Elite tem suas planilhas ocultas para cumprir o número de mortandade em massa em cada país. E quando cada país atinge o pico da meta, eles liberam a cura. Quando eu falei da transmutação e citei os filmes como Matrix e os robôs de Transformers, eu quis dizer que o poder máximo das máquinas dominarão o mundo. Já vemos por aí a dependência do povo pela internet. Tudo no futuro será a base de tecnologia maligna para monitorar e tirar o direito de privacidade. Tudo é controlado pelo governo. O que você come, quanto você gasta, quanto você dorme. E na verdade muitos acham que isto aqui é loucura. Mas pelo teste do vírus da pandemia, o sistema demonstrou o poder que tem. E isto as igrejas não pregam. Não se vê em templos preparando as pessoas para o impacto radical que iria e está mudando. O sistema tenta te distrair com outras coisas superficiais. Músicas, filmes, jogos, shows, marcas, artistas, lançamentos e etc. E por que templos religiosos não pregam sobre nova ordem mundial, FEMA, Blue Beam, Projeto HARP, não preparam a população? É porque eles também são coligados ao sistema, fazem parte e são instrumentos essenciais
para manipulação. Posso dizer que a religião é um dos dedos ou a própria mão do anti-machia. Saindo desta explicação, já que muitos não dão crédito, eu gostaria de receber explicações óbvias sobre os rastros desses seres espalhados pelo mundo. Quem explica os mistérios de Triângulos das Bermudas? Quem tem respostas óbvias sobre os acontecimentos da Área 51? Quem pode dar explicação sobre os códigos decodificados por nomes de agrogrifos? Pesquise na internet o que é agrogrifos. Quem teve força ou tecnologia avançada o suficiente no passado para a construção das pirâmides do Egito? Hibridização no DNA dos seres humanos ainda trazem resíduos dos Nephilims. Veja a ciência brincando de ser Deus, mesclando raças, DNAs, distintos um do outro. Já se tem na internet DNA humano em porcos, DNA humano em outros tipos de animais. Isso é chamado de quimerismo. Pesquise sobre CERN, uma organização que quer mexer até mesmo na rotação da Terra. E por isso causa estes sons misteriosos vindo dos céus, espalhados na internet, como se estivesse abrindo portais. CERN é um aceleramento de partículas. E logo à frente deste laboratório, localizado em Meereen, tem a apresentação de uma estátua da Shiva, a deusa da destruição. Será que isso está ligado a Apocalipse 9, verso 11, a qual Apollyon ou Abaddon também tem nome de destruição? Seria coincidência? E uma coisa é certa, tudo está com coerência diante dos nossos olhos, mas a grande maioria não quer enxergar. Se você gostou desse vídeo e tantos outros que quero trazer aqui no canal Conhecimento Proibido, eu conto com a sua ajuda dando seu like e compartilhando nas redes sociais. Se inscreva e ative o sininho. Fazendo assim, você estará me ajudando a realizar esse trabalho, um compromisso sério. Não sou dono da verdade e não imponho meu entendimento, mas sim apenas divido com prazer aquilo que possivelmente acho importante. Que a paz excede todo entendimento. Estejam com todos vocês. Até o próximo vídeo, meus irmãos.